Você já ouviu falar em modulação hormonal? O tratamento serve de base em terapias aplicadas para melhorar diversos tipos de distúrbios da saúde. E eu fui pessoalmente conhecer esta novidade da medicina preventiva. Você se sente desanimado? Sem ânimo para praticar exercícios físicos, por exemplo? Conheça a modulação hormonal. Ela pode te ajudar a resolver este, entre outros problemas. Modulação hormonal é um método mais moderno, né? Hoje é muito atual, de repor os níveis hormonais, né? Com hormônios bioidênticos, são hormônios exatamente iguais aos que o nosso corpo produziu a vida toda, e que em um dado momento eles param de ser produzidos, as glândulas entram em falência, e através da modulação a gente consegue repor, a gente consegue modular, melhorar, otimizar esses níveis hormonais, para que a pessoa se isente de sintomas que são inerentes ao envelhecimento. O tratamento não tem idade para começar. É um método que traça o perfil hormonal do paciente através de exames laboratoriais, detectando suas necessidades hormonais e, a partir daí, é formulado um programa de equilíbrio metabólico. O procedimento é feito por ingestão de cápsulas ou de um gel de nanopartículas, lembrando que a fórmula é individualizada para cada pessoa. E a gente consegue com isso modular, a gente consegue imitar o que o nosso corpo, que o corpo de uma pessoa jovem faz, né, em torno de 20 a 25 anos, que é quando a pessoa tem o pico de performance metabólica, ou seja, a pessoa está no auge da sua saúde. A modulação hormonal traz diversos benefícios à sua saúde, mas além do tratamento, você tem que fazer exercícios físicos regulares para que o resultado seja ainda mais satisfatório. Com os recursos que a gente tem hoje, a gente consegue, né, melhorar, otimizar a nossa saúde através da modulação, de um plano de exercícios físicos, né, um plano de suplementação nutracêutica, né. Então a gente consegue impedir com que os processos naturais do envelhecimento levem a sintomas, né. Adriano já faz o tratamento há 1 ano e, com tantos resultados positivos, ele não pretende parar. Afinal, a modulação busca a prevenção e a melhoria na qualidade de vida e não a cura de alguma doença. Eu costumo praticar muita atividade física, né, alguns esportes de futebol, tênis, e eu notei que o rendimento estava começando a cair. Em outras partes ainda não, mas nessa área ele estava começando a cair. E aí eu procurei a modulação hormonal, justamente para ter um up nessa área. Regeneração, às vezes você tem uma lesão, alguma coisa, você se recupera bem mais rápido. É um gurizão de 18 anos, né?